Senhoras e senhores, autoridades, senhoras lideranças, e senhores, presentes, ao auditório do Centro Universitário e telespectadores que nos acompanham pela TV Câmara, que nos acompanham pela TV Câmara, pela Facem Play, Rádio Câmara e também pelas nossas redes sociais. Sejam bem-vindos a essa sessão solene. Sejam bem-vindos a essa Câmara Municipal de Sorocaba, promovida para a Câmara Municipal de Sorocaba, para a outorga do título para a professora Sorocabana Helva, para a professora esta honraria é destinada Romano. A pessoas que não esta são nascidas é destinada em Sorocaba, a pessoas que não são que nascidas em Sorocaba, nosso município, mas que se dedicam a professora Regiane como reconhecimento ao seu trabalho, como reconhecimento ao seu trabalho em nossa cidade, que leva o nome de Sorocaba para todo o Brasil, que leva o nome de Sorocaba para todo o Brasil e também para o mundo. O projeto de indicação é do vereador Ítalo Moreira, presidente da Comissão de Economia, Finanças, Orçamentos e Parcerias, a quem convidamos para presidir a mesa de honra desta solenidade. Convidamos também para compor a mesa de honra do evento de hoje o magnífico professor doutor Fabiano Marques, ele que é reitor aqui da Facens. O secretário Cleiton Lustosa, ele que é secretário municipal de cidadania e nesta ocasião está representando o prefeito Rodrigo Manga. Convidamos também a senhora Thaís Barros Beldi, ela que é diretora de inovação da Facens e aqui está representando a mantenedora da instituição. Por favor, senhora Thaís. E o professor Paulo Carvalho, diretor executivo do Instituto de Pesquisa da Facens. Neste momento, gostaria que todos ficassem em pé para que recebamos com uma salva de palma a homenageada desta manhã, professora doutora Regiane Helva Romano, acompanhado de seu pai, Zirus Rodrigues Helva. Em pé, vamos juntos cantar o hino nacional.
Podem se sentar. Passamos agora aos agradecimentos dos presentes que vieram aqui cumprimentar e prestigiar a professora Regiane. A senhorita Beatriz Helva Romão e o senhor Fábio Romano, e o senhor Fabian Romano, filha e marido da homenageada. O sogro Reinaldo Romano com a senhora Bena? Bruna. O marido, que já nós nominamos, e o pai dela, que entrou com ela hoje, o seu Zirus. Gostaríamos também de agradecer a presença da senhora Elaine Lage, prima da homenageada, assim como da senhora Miriam Zaccarelli, representando nesta ocasião a Secretaria Municipal de Planejamento e também de Obras da cidade vizinha de Votorantim, senhora Andréa Braga, coordenadora dos cursos de Engenharia e Computação e de Engenharia Mecatrônica aqui da Facens. Registrar e agradecer a presença do professor Geraldo Almeida, ele que já foi secretário de Desenvolvimento Econômico e Trabalho da nossa cidade. O senhor João Marques, responsável pela Endoc, projeto PAR. E o senhor José Cardoso, conselheiro da construtora Planeta. Justificaram a ausência no evento de hoje o presidente desta Casa de Leis, Câmara Municipal de Sorocaba, que não está na cidade hoje, mas parabeniza o vereador Ítalo por este evento e principalmente a professora Regiane. Também o secretário-geral, Jonathan Menos, secretário de Gestão Administrativa, Ramon Porto, a secretária legislativa, Márcia Pegorelli, e o nosso secretário de Comunicação, Fábio Mascarenhas. Neste momento, passamos a palavra ao proponente do evento de hoje, vereador Ítalo Moreira, para as suas boas-vindas. Obrigado. Hoje é com muita satisfação que estamos aqui tendo essa honra, o privilégio de homenagear a Regiane, a professora Regiane. Né, muito ela falou, obrigado por dar homenagem. Eu que agradeço a oportunidade de poder dar essa justa e honrada homenagem. Muitas vezes as homenagens não são dadas para aquelas pessoas que merecem, mas essa com certeza é muito mais que merecida. A gente tem um grande trabalho dela pela cidade, então fico muito feliz e honrado estar aqui hoje prestigiando ela, que faz não só um trabalho para a cidade de Sorocaba, para o estado de São Paulo e Brasil, mas para a humanidade, trazendo novas inovações e tecnologia e estimulando os talentos aqui na Facens, né? E também pelo mundo afora. Queria aqui, inicialmente, cumprimentar as autoridades, o professor Dr. Fabiano Marques, que é reitor da Facens, o nosso secretário municipal de cidadania, representando aqui nosso prefeito Manga, Cleiton Lustosa, que inclusive, juntamente com ele, a gente está fazendo aí dois Fab Labs, um na Zona Oeste e um na Zona Norte. Cumprimentar aqui a diretora de inovação da Facens, representando a mantenedora, a Thaís Barros Belde, ela e sua família, que fazem também um trabalho formidável pela cidade de Sorocaba e pelo Brasil. A gente fica muito feliz em ter aqui na cidade de Sorocaba uma universidade com uma estrutura que parece uma universidade estrangeira, de tão moderno que é a estrutura. Parabéns pelo trabalho que vocês fazem pela educação de Sorocaba e pelo também desenvolvimento econômico da nossa cidade. Também cumprimentar aqui o diretor executivo do Instituto de Pesquisa da Facens, o senhor Paulo Carvalho, meu irmão, que Deus te abençoe, né, que São Bento te ilumine sempre, né? Nós te encontramos aí a última vez na paróquia do Parque São Bento. Que Deus abençoe. Sendo assim, queria agradecer também, cumprimentar a todos aqui presentes, familiares da nossa amiga Giane, membros e estudantes aqui da Facens, fico muito feliz. Nossos amigos que vieram de longe, como o nosso amigo João da Endoc, que faz um trabalho excelente na ONU, representando muito bem o Brasil, fazendo um trabalho espetacular com os refugiados. Parabéns sempre, meu irmão, pelo trabalho. Meu querido professor também, que foi professor aqui da Facens, que tenho o privilégio de todo dia ter uma aula com ele, que trabalha com a gente no gabinete, professor Geraldo Almeida. Cumprimentar também toda a minha equipe, Dr. Lucas, o Diegão, o Leandrão, né, o Alessandro, que Deus abençoe a todos. Sendo assim, cumprimentando também todos os servidores, na figura da Fernanda, que Deus abençoe a todos. Vamos dar início a essa justa e perfeita homenagem. Obrigada, vereador Ítalo. E neste momento, então, convidamos para a nossa primeira apresentação cultural a cantora Luara Lima.
Olá a todos. Espero que gostem da minha apresentação. Farei o meu melhor para vocês. Sua lição que faz tão bem pra mim. Agradecer de coração por você ser assim. Legal ter você aqui, um amigo em que eu possa acreditar. Queria tanto te abraçar. Alcançar as estrelas não vai ser fácil, mas se eu te pedir, você me ensina como descobrir qual é o melhor caminho. De professor para professor. Essa música tem uma mensagem muito bonita. Poderia aumentar o som só do playback, por favor? Essa música é muito importante pra mim, porque muitos não sabem, mas além de eu ter TDAH e esquecer as letras, eu tenho deficiência auditiva, então essa é pra todos nós. Porque já tive pressa e leve esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe só leva a certeza de que muito pouco eu sei, ou nada sei. Conhecer as manhas e as manhas, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha e tocando em frente, como um velho boiadeiro levando a boiada. Eu vou tocando os dias, pela longa estrada eu vou, estrada eu sou. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Todo mundo ama o dia, todo mundo chora. Um dia a gente chega, no outro vai embora. Cada um de nós cobai a sua história, cada ser em si carrega o dom de ser capaz e ser feliz. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Ando devagar, porque já tive pressa e leve esse sorriso, porque já chorei demais.
Deus compõe a sua história, cada ser em si carrega o dom de ser capaz e ser feliz. Obrigada. Obrigada, Luara, que volta ainda mais uma vez para encantar a gente com essa voz maravilhosa. Neste momento, então, eu gostaria de convidar o presidente desta sessão solene, Ítalo Moreira, para que venha à tribuna para o seu discurso para a homenageada. Carinha dela. Depois dessa música, a gente fica emocionada, né? A Min Satri, ela canta super bem, então... Ah, ela que acertou, ela que escolheu, né? Eu também gosto muito da Min Satri. Mas hoje estou muito feliz e honrado mais uma vez estar aqui, né? A primeira vez que eu encontrei ela foi até engraçado, porque tinha um amigo nosso, o Praxedes, que é um grande militante da educação, queria conhecer a Facens, né? E aí eu vim acompanhar ele na agenda, a gente conhecia já a Facens através do professor Geraldo, a estrutura, né? E ele queria conhecer toda o Smart Campus, toda a inovação que tem aqui na educação. E aí eu vim nessa reunião, e ela que encontrou a gente e começou a apresentar ali, né, a Facens, né? Com todo respeito ao seu esposo. Foi paixão à primeira vista ali, falei, nossa, falei, que legal, assim, né? O que ela apresentou para a gente, o amor que ela tem pela instituição, pela educação, pela tecnologia, pelos alunos, né? Nossa, eu falei, que bacana. E assim, quando mais a gente ia conhecendo sobre ela, mais a gente ficava encantado, falando, nossa, e ela não tem nenhuma homenagem de Sorocaba? Quando a gente descobriu que ela tornou Sorocaba uma Fab City, né, eu falei, não, agora a gente tem que dar a questão de honra aqui, transformar ela em cidadã sorocabana. E também é um motivo para a gente tentar trazer o senhor e toda a família para Sorocaba, né? A gente está tentando fazer ela mudar para Sorocaba. Então, assim... Foi o primeiro, a ideia, né, foi, né, professor Geraldo, a nossa ideia, falou assim, vamos dar um tipo de cidadão sorocabano para ela, que ela já é sorocabana de coração, porque ela, pelo que ela faz pela cidade, eu acredito que a gente já traz ela para cá aqui, né, de preferência mude ali para a região de São Guilherme, para a gente ajudar na região ali, né, ajudar no nosso sonho aí de fazer o Smart Bairro. Então, eu fico muito feliz em estar aqui, parabéns por tudo, a gente sabe que você... A mesma coisa aconteceu com o nosso ministro, hoje senador Marcos Pontes, né? Ele veio aqui na instituição, viu o trabalho da Regiane, também foi paixão à primeira vista, convidou ela para trabalhar no Ministério de Ciência e Tecnologia, onde ela fez um excelente trabalho, escreveu a carta das cidades inteligentes para o Brasil, dando grande norte para o nosso desenvolvimento aqui tecnológico das cidades. Então a gente fica muito feliz. Eu que agradeço a Deus pela oportunidade de poder prestigiar a Regiane aqui, dando essa justa homenagem, né, à nossa professora, a doutora Regiane. Então, eu fico muito feliz, humildemente, agradeço a Deus pela oportunidade, agradeço a Facens por sempre abrir as portas para a gente, para trabalhar junto em políticas públicas, para melhorar a cidade de Sorocaba. Então, eu fico muito feliz e honrado. E obrigado sempre, professora Regiane, por sempre nos ajudar, dar suporte em projetos importantes para a cidade, dando apoio aí nos projetos para a gente reduzir impostos para as startups, para desenvolver a nossa cidade, para construir o que a gente chama de carinhosamente nosso sonho de Vale do Silício Tropeiro, que seria a cidade de Sorocaba. Então, queria pedir uma salva de palmas para a professora doutora Regiane, que é a nossa grande inspiradora hoje aqui, e justa homenagem a ela. Que Deus abençoe. Agora eu solicito à nossa mesa, por favor, que vocês desçam novamente aquela primeira fila, porque nós temos um vídeo que foi preparado especialmente para a ocasião e nós gostaríamos que vocês assistissem ele da melhor maneira possível. Nós, daqui a pouquinho, já recomporemos a nossa mesa principal. Então, com vocês, um vídeo que foi preparado especialmente para o evento de hoje. Thank you.
Aguenta coração, hein, professora? Pois é, nem acabou ainda, está só começando. Neste momento, convidamos para vir à tribuna o diretor do IPFACEN, senhor Paulo Roberto Freitas de Carvalho, e aproveito para convidar a mesa para recompor aqui com os nossos integrantes. É um prazer estar aqui falando nesse momento, nessa homenagem mais do que justa para a nossa querida Regiane, né? Conheci a Regiane em 2015, quando ela veio para uma visita aqui, num evento aqui na Facens. Alguns dias depois eu convidei ela para trabalhar com a gente, né? E desde 2016 que estamos trabalhando aqui junto, com uma fugida que ela deu, como o Ítalo falou, né? Ela foi convidada pelo Marcos Pontes e acabou indo para o Ministério, mas trouxemos, né, o bom filho, a casa torna. E realmente mais do que uma homenagem justa de ser sorocabana, porque ela realmente gosta de Sorocaba como se fosse a cidade dela, né? Não só o seu pai, que já mora aqui, trabalha no Grupo Ramírez, por muitos anos trabalhou no Grupo Ramírez, mas independente disso, acho que ela realmente foi paixão pela Facens, paixão por Sorocaba, e mais do que justa homenagem. Regiane é uma pessoa que brilha, né? Que realmente ela fala de tecnologia com aquela paixão, com aquele ânimo que traz, né? Todo mundo que assiste alguma palestra da Regiane se entusiasma, e a gente fica muito feliz de tê-la aqui na Facens, de estar aqui com a gente. Então, eu queria, em nome da mantenedora nossa, em nome do Toninho Beldi, tá aqui, não está com Covid, está frustrado de não poder estar aqui hoje, né? Queria realmente parabenizar e agradecer a Regiane por tudo que ela tem feito pela Facens e por Sorocaba. Obrigado. Agora é homenagem em dupla. Gostaria de chamar para vir aqui para frente a Beatriz Romano e o Fabián Romano, filha e marido da homenageada. Oi, Zane. Bom, a emoção tomou conta aqui, né, da Beatriz. Bem, gostaria de agradecer todos os presentes. Isso é uma homenagem muito merecida da Regiane, né? Como tudo que já foi dito aqui, é uma pessoa que faz o que faz tanto profissionalmente quanto pessoalmente, com muita paixão, muito empenho, né? Então, em nome de toda a família, a gente se sente muito feliz aqui para poder estar compartilhando esse momento que faz toda a diferença para nós e acredito para vocês também, né? Então, Regiane, eu não vou ser repetitivo aqui com que tudo que falaram na mesa, mas é uma pessoa com garra, é uma pessoa que faz aquilo com muito empenho, muita determinação, né? E nada mais justo do que essa homenagem de todos nós que estamos aqui presenciando esse momento de festa, né? Então, eu gostaria de agradecer, né, a Facens como um todo, as autoridades aqui, e parabenizar a Regiane, que além de vocês terem os contatos diários, nós temos contato aí já 37 anos só, né? Como eu pretendo passar do 100, quase 40%, então ainda tem chão para estarmos juntos. Então, Rê, né? Nós conhecemos como Rê e não como professora doutora Regiane. Então, aproveite bem essa manhã, essa homenagem, esse ambiente, e a gente está sempre ao seu lado, torcendo para que continue tudo dando certo. Parabéns. Ah, gente, eu sou chorona mesmo, não dá. E minha mãe merece mais do que tudo. Ela é sensacional, é meu exemplo de vida, de mulher, de tudo. Parabéns, a gente te ama.
E olha, Beatriz, as surpresas ainda não acabaram. Olha lá, professora. Isso, olha lá. Foto de família. Mais uma para a próxima homenagem. E olha, Beatriz, eu vou lhe dizer que, como filha que sou, como mulher que sou e como doutoranda que sou, a sua mãe é uma inspiração. Então, assim, parabéns. Você representa todas nós que buscamos um espaço porque a gente pode ser o que a gente quiser. Até trabalhar no ministério e muito mais que isso. Muito bacana esse momento de hoje. Gostaria, então, de chamar mais uma vez a Luara para coroar, né, esse momento tão lindo, de homenagem da família. A Luara, que é uma guerreira e uma lutadora também, como ela mesma disse, eu fiquei esperando ela se pronunciar. Ela tem uma deficiência auditiva e ela canta maravilhosamente. Olha, olha o convite, você viu? Tá bom. O meu primo, ele se formou aqui, então eu já conhecia mais ou menos a Facens. Ele, não sei, ele teve algumas honrarias também, né? Quando ele se formou, o nome dele é Ricardo Joaquim. Aí, ele sempre falou muito bem e ele é um ótimo profissional, ele é uma pessoa muito dedicada e faz jus, né, à faculdade, né? Na verdade, que eu me apaixonei. É que eu, com números, sou uma negação, mas se eu fizesse alguma faculdade, assim, mas não tanto, assim, focada em arte, poxa, o primeiro lugar que eu escolheria seria aqui. Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something else you're searching for? I'm falling. In all the good times, I find myself lonely. For change, and in the bad times I feel myself. Tell me something, boy. Are you trying to fill that void? Do you need more? In heart, keeping soul, I'm caught. I'm falling. In all the good times, I find myself lonely for a change. And in the bad times, I fear myself. Far from the shallow now, in the shine, low, in the shine, la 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 low, in the shine, low. Far from the shallow now. Oh. Oh,
far from the shallow now. In the sha-sha-la-low, in the sha-sha-la-la-la-low, in the sha-sha-la-low, but far from the shallow now. Obrigada. Obrigada. Parabéns, Luara, e mais uma vez, obrigada por vir a brilhantar este evento tão importante. Convidamos então para vir à tribuna agora, representando a mantenedora aqui da Facens e também ela que é diretora de inovação da instituição, a senhora Thais Belt, que em breve vai ser homenageada aqui também. Estou emocionada. É você que está sendo homenageada, mas eu estou com a garganta aqui. Já vi a Bia chorando, já fiquei já. E a música, que coisa linda, né? Parabéns, a cantora, impressionante. Sua voz. Todos os tipos de música, né? Impressionante. Ítalo, obrigada. Acho que parabenizar você por escolher a Regiane para essa homenagem. É mais do que justa. É uma pessoa que... Não, é mais do que justo. Eu estou aqui representando minha família, o André está aqui no fundo, o João e o meu pai não puderam estar aqui, nem minha mãe, mas a gente queria primeiro te agradecer por tudo que você faz por nós, você sabe que está no nosso coração, a gente se comunica no olhar, então a gente já se dá muito bem. A gente tem que agradecer porque o conceito de cidades inteligentes se deve muito a você, é você que trouxe isso para cá, é você que fez isso acontecer. E a gente tem esse time maravilhoso na Facens, que
faz isso e onde a gente está, as premiações. Então, esse reconhecimento, acho que você não é só apaixonada por ser uma professora, você é apaixonada por pessoas, você é apaixonada pela vida. E é muito difícil ver a Regiane com tempo ruim. Acho que eu nunca te vi de mau humor. Você sempre leva tudo para o lado esportivo. Então, você de bem com a vida. Eu queria agradecer a família, porque eu sei que ela se dedica muito aqui. Bia, você divide sua mãe com muitos outros irmãos, né? Então... E tem alguns só, né? E muitos outros. Então, eu queria te agradecer por tudo que você faz, pela cidade. Você tem feito muito por aqui, pela sua paixão por fazer com que as cidades sejam mais humanas e inteligentes. Então, você está aí no teu coração, tudo que você faz, você está transbordando. Então, só agradecimento e a gente ainda tem muitos planos juntos. Com certeza, com certeza. Obrigada. Obrigada, Thaís. Thaís, que vai ser homenageada com a medalha Ana Abelha de Mulher Empreendedora, agora neste mês de dezembro. Gostaria, então, de chamar para vir aqui em nome da instituição também o reitor da Facens, professor doutor Fabiano do Prado Marques. Em primeiro lugar, cumprimentar toda a mesa, Paulo, secretário Cleiton, Ítalo, parabéns pela homenagem à nossa cidadã sorocabana, justíssimo, né? Tudo que eu falar aqui agora vai ser chovendo molhado, né? Thaís falou muito bem, o Paulo também. Rê, eu estou aqui para te dar uma mensagem em meu nome e em nome da Facens. Pensei muito no que ia te dizer, pensei em escrever. Mas se eu escrevesse algo para falar com você, eu não seria o que você é. E hoje eu vou tentar ser o que você é. Feliz, guerreira, lutadora, que bota seus princípios e seus valores à frente de tudo e com as suas convicções corre atrás até conseguir. É assim que essa instituição te vê, é assim que todos nós tivemos, e é assim que a gente queria te homenagear hoje com esse título, né, de cidadã sorocabana, justíssimo, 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 tudo que você faz por Sorocaba, tudo que você faz pela Facens, tudo que você faz por todos nós aqui, é nada mais justo que você receber esse título aqui hoje, e saiba que você tem muitos admiradores por toda essa competência e toda essa garra que você transmite para todo mundo. Nós temos um grande orgulho de ter você aqui com a gente. Você sabe disso, a gente tem altos papos aí, e falar em nome dos funcionários da Facens hoje para mim, para te homenagear, foi um orgulho muito grande. Espero que você continue sendo essa pessoa maravilhosa, essa pessoa que olha para todo mundo, que se preocupa com todo mundo, ao longo de toda a sua vida, e que Deus te dê muita saúde para que você faça isso com louvor, faça isso com toda a garra que você tem. Parabéns. Obrigada, professor Fabiano. E agora convidamos o secretário de Cidadania, Cleiton Lustosa, aqui representando o prefeito Rodrigo Manga, que está em Brasília. Nesta homenagem à professora Regiane, por favor, secretário. Bom dia a todos. Para mim é uma grande honra poder estar aqui hoje representando o prefeito, né, nessa valiosa homenagem. Agradeço ao nosso vereador, querido, um parceiro de todas as horas, que tem realmente feito um ótimo trabalho na cidade de Sorocaba, que tem se preocupado muito com toda a área social, e o quanto o secretário de Cidadania tenho realmente visto isso, acompanhado, e agradeço sempre por ter pessoas como o senhor na cidade de Sorocaba, que realmente se preocupa com a população em geral, que não tem apenas um viés, mas pensa de maneira global na cidade.
parabéns pelo seu lindo trabalho e da sua equipe também. Agradeço também ao reitor, né, dessa querida faculdade que eu sou extremamente apaixonado, que a oportunidade que eu tive, que o vereador que me trouxe aqui para conhecer, o professor Geraldinho, e paixão à primeira vista. Lugar realmente muito importante e que tem feito um grande trabalho social também, né? Temos aqui pessoas realmente que são engajadas para o bem maior, né? Que é o bem-estar da nossa população. A todos integrantes da mesa, meu muito obrigado. Que realmente eu também me sinto homenageado só por poder estar aqui prestando essa homenagem para a professora. Quero, antes de falar aqui o meu discurso, agradecer também a cantora, a Luara, que você trocou profundamente nos nossos corações hoje. Primeira vez que você cantou, só um trechinho, eu quase que levanto para pedir bis. Eu acho que todo mundo ficou pensando isso, né? Eu falei, não é possível, tem que ter mais. E assim, profundamente tocou nossos corações, ainda mais é o meu. Eu tenho uma filha também com TDAH e ela ama cantar. E eu espero que um dia ela possa cantar como você, né? Alegrando o coração das pessoas. Amém. As cidades de toda a região, elas crescem de maneira absurda, uma velocidade impressionante. Crescendo, cresce também, né, a necessidade de ter cada dia mais uma cidade mais inteligente. E realmente é muito importante nós termos esse olhar, porque quanto mais inteligente for a cidade, mais eficaz nós teremos no atendimento de toda a população. Eu estava há pouco conversando ali no café com o senhor João, falando o quanto a cidade de Sorocaba precisa crescer nessa questão de cidade inteligente. Quanto mais evoluídos nós fomos nessa questão, mais rapidez nós vamos ter no nosso processo. A cidade de Sorocaba hoje precisa realmente de ter, de acelerar neste passo em direção à tecnologia. E eu sei que nós estamos aqui hoje fazendo aqui essa homenagem a ela, que tem olhado muito para essa situação, para essa necessidade, uma sumidade nessa questão de tecnologia, de cidades inteligentes, e que realmente nós possamos caminhar nessa direção, porque hoje não tem como mais ter uma política pública sem sermos uma cidade inteligente, onde possamos integrar todas as secretarias, onde possamos ter ali agilidade em todos os setores. Hoje a cidade de Sorocaba, ela ainda é bastante atrasada nesse sentido, e nós, e sempre que eu venho aqui na Facens, eu tenho, né, a impressão que realmente nós vamos avançar nesse sentido, porque realmente é uma situação que, não tendo uma cidade inteligente, atrasa muitas as coisas da cidade. A população fica desguarnecida, a população fica insatisfeita. Então, a integralidade dos setores é muito importante. Então, parabéns à senhora professora, que tem levado essa causa adiante. Eu acredito, como bem falou aqui o nosso querido vereador, né, que a senhora é merecedora de toda essa homenagem. Mas Sorocaba é quem ganha em poder te dar um título de cidadã sorocabana. Hoje a cidade é que celebra por poder ter entre os seus munícipes uma pessoa, uma cidadã tão valiosa, que tem colocado realmente a sua vida em prol de um crescimento. E como representante do prefeito aqui hoje, eu agradeço a senhora e essa homenagem é realmente merecedora por tudo aquilo que a senhora tem representado para essa cidade e também para as outras cidades aqui do nosso país. Que Deus te abençoe, te dê cada dia mais saúde e
e sabedoria para que consiga alavancar aí a sua, essa sua questão de levar para este país e para essas cidades um pouco mais de evolução, agilidade, e que nós possamos ser todos, muito em breve, essas cidades inteligentes que hoje muitas vezes estamos num sonho, num papel, mas que amanhã ela pode se transformar numa grande realidade. Obrigado a todos que vieram aqui também fazer a sua homenagem. Imagino todas as pessoas estão aqui realmente porque te amam. São pessoas orgulhosas pelo seu trabalho. Imagino o coração do paizão como aqui não está. A filha nem precisa dizer. O marido também. Que Deus abençoe mesmo. E continuamos sempre, a cada dia, valorizando as pessoas que verdadeiramente fazem um trabalho em prol da nossa cidade. Parabéns pelo título. Obrigada, secretário Cleiton. Neste momento, então, passaremos agora para a homenagem propriamente dita. O vereador Ítalo Moreira fará a leitura do decreto legislativo que concede a cidadania sorocabana à professora Regiane e, em seguida, faremos a entrega da placa. Neste momento da entrega da placa, daí convidamos a professora Regiane, a esposa e o filho para virem aqui na frente e, na sequência, uma foto com o pai e com os sogros, tá bom? Por favor, vereador. Projeto de Decreto Legislativo número 73 de 2022 dispõe a concessão de título cidadã sorocabano à ilustríssima senhora Regiane Helva Romano. A Câmara Municipal de Sorocaba decreta. Artigo 1º. Fica concedido o título de cidadã sorocabana à ilustríssima senhora Regiane Helva Romano pelos relevantes serviços prestados à cidade de Sorocaba. Artigo 2º. As despesas decorrentes da aprovação deste decreto ocorrerão à conta de verba de orçamento própria. Artigo 3º. Este decreto legislativo entra em vigor na data de sua publicação. Sorocaba, dia 18 de julho de 2022, assinado por mim, vereador Ítalo Moreira. Obrigada, vereador. Por favor, desça até o saguão. Professora, por favor, venha juntamente com a esposa e... com o esposo e a filha, por favor, neste momento. O vereador fará a leitura da placa agora, na qual a Câmara Municipal outorga o título da cidadã sorocabana para a professora Regiane. Câmara Municipal de Sorocaba, Estado de São Paulo. A Câmara Municipal de Sorocaba, no uso das suas atribuições em conformidade com o Decreto Legislativo número 1989, de dia 18/8/2022, de autoria deste vereador Ítalo Moreira, confere à professora doutora Regiane Helva Romano o título de cidadã sorocabana pelos relevantes serviços prestados a Sorocaba no dia Sorocaba, dia 30 de novembro de 2022, assinado pelo presidente da Câmara Municipal, Cláudio Sorocaba. Agora sim, uma salva de palmas. As placas aí na mão da professora. Professora, por favor, segure o título. Nosso fotógrafo. Convido a família, ao pai, ao sogro e à sogra, para que venham aqui para frente também, para a gente fazer uma foto, por favor. Isso, olhem todos lá para os nossos fotógrafos de plantão. E neste momento eu convido a mesa principal para que fique aqui nesse último degrau. E assim vocês também possam aparecer na foto. Fazemos a foto oficial do evento com homenageada, familiares e as autoridades aqui presentes. Música.
Uma grande salva de palmas, então, para a nossa homenageada, a mais nova cidadã sorocabana. E neste momento, professora, nós gostaríamos que você viesse à tribuna para que a gente possa ouvir o que você tem nos dizer deste momento. Gente, eu nem sei o que dizer, só queria agradecer muito, muito, muito por este reconhecimento e dizer assim, que essa casa me acolheu no momento em que eu estava numa situação bastante complicada, né, Com? Estávamos na Fiel, depois de 32 anos de muita dedicação, a faculdade lá estava num processo de falência e para mim eu estava falindo junto. E aí, Deus é tão perfeito que eu vim fazer um exame aqui em Sorocaba, porque não tinha vaga em São Paulo, e meu pai mora aqui há muito tempo, a minha prima também, Elaine, que está aqui presente, muito obrigada, também mora aqui, e eu vim fazer o exame aqui daquele do sono. A menina abriu a porta errada, e ela abriu a porta da felicidade para mim. Era uma aluna da FGV de Sorocaba, que tinha tido aula comigo e que entrou no quarto achando que fosse a mãe. Aí, a hora que ela abriu a porta, ela falou assim, nossa, não é minha mãe, mas a senhora não é a professora Regiane? Eu falei, eu sou. Aí ela falou assim, menina, me lembrei da senhora, sabe a Facens? Falei, não. Então, ela vai ter hoje um evento que vai falar de indústria 4.0, de internet das coisas, tudo aquilo que você falava há 10 anos atrás. Aí eu falei, o que é Facens? Ela falou, ah, é a Faculdade de Engenharia de Sorocaba. É uma faculdade linda aqui de Sorocaba, tal. Pena que a senhora está internada. Eu falei, tava. Arranquei tudo. Falei, tem que pagar? Porque eu estava totalmente sem dinheiro por conta da falência da outra faculdade, um monte de meses sem receber nada. Aí ela falou assim, meu chefe, não vai, eu tenho um convite. A senhora quer, mas a senhora vai sair do hospital? Eu falei, já saí, dá o convite aqui, né? Cheguei aqui, eu não acreditava que existisse uma faculdade tão linda que nem essa daqui. Cheguei no dia que estavam terminando a montagem do Fab Lab. Fui conhecer com o Paulo a sala que seria o então Smart Campus Facens. Eu fui embora, assim, em êxtase de ver que tudo aquilo que eu imaginava para uma faculdade já existisse fisicamente em algum lugar. Deus é tão perfeito comigo, Ele sempre esteve tão presente na minha vida, que 2 meses depois eu recebo uma ligação. Se o Paulo soubesse onde eu estava quando ele me ligou, eu estava na carreta da Loja Inteligente, que tinha sido minha tese de doutorado, e eu tive a ideia de compartilhar o projeto de cidades de Loja Inteligente na época, e coloquei dentro de uma carreta. E essa carreta, ela foi andando pelo Brasil inteiro, mostrando que qualquer pessoa, qualquer empresa pequenininha, poderia virar uma empresa inteligente, uma loja inteligente, uma indústria inteligente. E naquela hora eu descobri, sentada na Praça da Sé, de frente para a carreta, conversando com o motorista, porque todo mundo que está aqui sabe que eu tenho muita dificuldade de fazer amizade, né? Então, é uma coisa difícil para mim, né? Aí, conversando com o motorista, eu falei para ele assim, moço, e essa carreta aí? Tem muita gente que frequenta? Porque qual era o combinado? Todo mundo que fosse visitar a carreta, eles iam dizer que foi a VIP Systems que tinha feito. E a gente nunca recebeu nenhum contato da carreta. Aí ele falou assim, ah, se eu conhecesse a moça que fez, que eu sei que é uma mulher, eu ia contar tudo para ela porque eu sou cristão. Falei, contar o quê? Que estão roubando o projeto dela. Eles mexeram na salinha lá que tem uma chave e tem uma senha e tiraram o logotipo da empresa dela, colocaram o logotipo de outra empresa e eu tenho que distribuir esse folder aqui, que era folder do meu concorrente, dizendo que ele que tinha feito. Naquele momento, o mundo abriu uma cratera e
pensei assim, gente, como tem gente que é do mal, né? Como é que a gente pode realmente acreditar nas pessoas, né? E eu saí de lá chorando e estava indo para a VIP, que fica em Barueri, o telefone toca, era o amado Paulo. Última chamada para você vir aqui, eu não vou te ligar mais. Se você quiser realmente, venha me ajudar, você fez uma loja inteligente, venha me ajudar a fazer uma cidade inteligente. E aí eu estava pegando a Castelo Branco, falei para ele, daqui a 40 minutos estarei aí. E foi a melhor coisa que eu fiz na minha vida. De lá para cá eu vi o quanto tudo que eu passei para chegar até aqui tinha valido a pena. Eu tinha chegado a uma família, Belde, que me acolheu de braços abertos. André, ontem eu recebi o maior elogio da sua irmã. Ela falou assim que eu e você e seu pai somos todos iguais, tudo doido. Eu falei, nossa, comparar eu com o André e com o Toninho é uma coisa que é Mastercard, não tem preço, né? E aí, daquele dia em diante, que foi no dia de Reis, dia 6/1/2016, eu fui Fênix. Ressurgi das cinzas mesmo, literalmente, vendo que tudo aquilo que eu tinha tentado fazer certo e todo mundo me puxando para o errado, o certo sempre prevalece. E aí aparece aqui um anjo de olho azul, que vem com essa história de virar cidadã sorocabana, né? Foi uma alegria para mim, não pelo título, por nada, mas pelo reconhecimento do trabalho da Facens, do trabalho de todos vocês que estão aqui, porque é um trabalho em conjunto, ninguém faz nada sozinho. Para a gente fazer uma cidade humana, inteligente, inclusiva e sustentável, a primeira premissa é que somos nós. Não somos um ou outro, somos todos nós. Então, de verdade, eu queria agradecer do fundo do meu coração pela presença de todos vocês, de todos, sem exceção. Eu sei que tem gente aqui que veio de longe, né, Bacalau? Acabamos de fazer um módulo internacional em Lleida, que foi uma delícia. Obrigada, Miriam, obrigada, Sato, obrigada... Todo mundo que está aqui, vocês sabem que todo mundo é do fundo do coração. E esse anjo que apareceu aqui para cantar e tocar a alma hoje? Da onde você veio, minha filha? É, eu sei que em Sorocaba só tem gente boa, entendeu? Mais uma vez, muito obrigado a todos, muito obrigada à Câmara, ao Ítalo, obrigada, Fabiano, Thaís, Paulo, família, amigos... e todos os meus colegas aqui da Facens. Muito obrigada por tudo. Enfim, estamos chegando ao encerramento desta sessão solene e eu costumo dizer para os meus colegas de trabalho que fazer o que a gente faz para quem merece é muito mais gostoso. Parabéns, professora. A gente vê nos olhos de cada um aqui, nas falas de cada um, o reconhecimento e a admiração por você e pelo seu trabalho. E é isso que nossa cidade precisa, né, secretário? De pessoas assim, sendo expoentes nas várias áreas para que a gente possa... ser uma cidade melhor. Então, neste momento, passo a palavra ao nosso vereador Ítalo Moreira, proponente desta homenagem, para suas considerações finais. A todos um excelente dia. Obrigado, Fernanda. Parabéns sempre. Obrigado pelo excelente trabalho que sempre faz, sempre nos ajuda. Muito obrigado, Fer, e toda a equipe da Câmara, né, todos os servidores.
Queria agradecer mais uma vez a Deus pela oportunidade de prestar essa justa homenagem à Regiane. Fico muito feliz mesmo, Deus abençoe sempre e nos ajude sempre. A gente, a cidade de Sorocaba precisa muito de você. O secretário colocou muito bem, né? A honra é da cidade poder te prestigiar pelo trabalho que você faz e também a cidade ter você como filha dela. Então, é muito importante. E até falei com o seu esposo direcionado, né? A ideia do título é a sementinha para vocês mudar para cá. Vocês virarem a Sorocabana de vez. Eu já vi que sua filha já está falando leite quente, correndinho, já está alinhada já. Né? Eu também, eu cheguei aqui em 2009, hoje eu falo assim, até quando eu chego lá, eu nasci e fui criado na Quebrada lá em São Paulo, né, no Grajaú, eu chego lá, os manos falam assim, ô, meu irmão, que história é essa aí de correndinho, leite quente, né? Mas, obrigado, eu queria agradecer a Facens, né, a família Belt pelo excelente trabalho que sempre faz em prol da nossa cidade, né, no desenvolvimento econômico, pela educação, vocês fazem muito. Manda um abraço pro Toninho, melhoras para ele, que Deus abençoe ele com muita saúde. A gente precisa dele muito mais tempo de vida aí, para que ele continue ajudando a nossa cidade, gerando emprego, trazendo mais projetos para a nossa cidade, desenvolvimento. Agradecer ao nosso reitor também pelo excelente trabalho, muito obrigado. Ao Paulo também pelo excelente trabalho que faz aqui na Facens. Nosso secretário que está nos ajudando aí, inclusive, ele falou parte do nosso sonho da cidade inteligente. A gente conseguiu emendas parlamentares para dar início nesse sonho, né? E aí a gente está sonhando junto, ele veio até aqui na Facens para conhecer esse case de sucesso que vocês já têm, né? O Smart Campus é uma referência de uma mini cidade, então é muito importante. É importante que o governo municipal reconheça a Facens, né? Porque tem muito aquilo, as pessoas falam que santo de milagre, santo de casa não faz milagre, mas a Facens faz. Mas que milagre, hein? Exporta para fora. Então, seria uma vergonha a nossa cidade não utilizar o que a gente tem aqui, sendo que o mundo inteiro procura a Facens, né? Pessoas do exterior, né? A gente conhece aqui algumas cidades, né? Procurando sempre a Regiane, né? O Equador, né? O pessoal procurando aqui, procurando referências. Então a nossa própria cidade precisa valorizar o que é dela, precisa valorizar a Facens, precisa reconhecer professores como a Regiane, a doutora Regiane, que faz um excelente trabalho. Então, mais uma vez, agradecer a todos que aqui estiveram para essa justa homenagem, que Deus abençoe, e mais uma salva, antes de encerrar, mais uma salva de palmas de pé todos, muito merecida para a nossa amiga Regiane.